Japão, a pouco mais de um ano dos Jogos Olímpicos, muitas cidades estão já a reforçar os laços com o resto do mundo. Bem-vindo a Spotlight, onde vamos conhecer as cidades anfitriãs do Japão. Devido à pandemia de Covid-19, os Jogos Olímpicos e Paralímpicos de Tóquio foram adiados para 2021. No entanto, os organizadores estão interessados em prosseguir os programas de intercâmbio que deviam decorrer antes dos Jogos, incluindo a iniciativa da cidade anfitriã. Embora tenhamos muitos desafios pela frente, continuamos a trabalhar arduamente para que possamos acolher os atletas que estão a treinar para o próximo ano. Esperamos que os Jogos sejam um símbolo da recuperação alcançada, graças à coragem e solidariedade das pessoas em todo o mundo. Meibachi é uma das centenas de localidades japonesas a demonstrar essa solidariedade internacional. Enquanto algumas cidades anfitriãs organizam intercâmbios culturais ou económicos, esta cidade tem acolhido atletas do Sudão do Sul que não puderam treinar em casa devido ao conflito no país e à falta de instalações. Esta manhã, os atletas estão na escola de línguas. O Sudão do Sul vive uma situação difícil. Pensámos que, em termos desportivos, a cidade de Meibachi podia dar um contributo e, por isso, trouxemos os atletas. Estamos ansiosos pelas Olimpíadas. Claro que vamos apoiar os atletas japoneses, mas penso que o prazer será redobrado porque também vamos poder encorajar os atletas do Sudão do Sul. Estes jovens estão a treinar aqui desde novembro e foram convidados a ficar, apesar do adiamento dos Jogos Olímpicos. Todos os custos são financiados por donativos de cidadãos japoneses. A vida está a mudar. Tenho treinado em condições muito difíceis, por isso estou a viver um mundo novo, muitas coisas. É um momento bom para mim. Muitos habitantes de Meibachi estão a oferecer os seus préstimos. O meu trabalho como professor tinha acabado. Por isso, concordei em ajudar os atletas do Sudão do Sul. A população local está a fazer o melhor que pode para ajudar os atletas a sentirem-se em casa. Criamos estas t-shirts para que os atletas do Sudão do Sul, que vivem em Meibachi, não se sintam sós ou tristes e para que possam sentir o encorajamento de toda a comunidade. Próxima cidade anfitriã, Yamada Mashi. Esta pequena cidade marítima tem uma longa história com os Países Baixos que remonta ao século XVII, desde que um navio holandês despenhou junto à costa. Daí hoje ser chamada Orandajima, ou Ilha Holandesa. Yamada Mashi foi devastada pelo terremoto e tsunami de 2011. Para agradecer ao mundo a ajuda que recebeu para a reconstrução, nomeadamente dos Países Baixos, foi classificada a cidade de acolhimento Arigato. Recentemente recebeu atletas de karatê holandeses. Queríamos expressar a nossa gratidão pelo apoio que recebemos de todo o mundo através das cidades anfitriãs e assim criar uma ligação. Muita gente ajudou-nos a construir a Casa Orandajima. A ideia era criar um lugar, como um clube, para crianças estudarem depois da escola. Como se viu durante o recente campeonato do mundo de rugby, os habitantes de Yamada estão a usar o desporto como uma oportunidade para partilhar com os visitantes a hospitalidade japonesa. Este ritual é conhecido como Omotenashi. A cerimónia tradicional do chá é a encarnação da antiga tradição japonesa de acolhimento, onde o anfitrião está atento às necessidades do convidado. Nós purificamos-nos perseguindo pensamentos incoerentes para nos tornarmos uma pessoa que sente o que os convidados pensam e nos apercebermos das dificuldades que têm. Obrigada por ter estado connosco, arigatou, como dizem os japoneses. No próximo Spotlight, vamos levá-lo à região de Fukushima, outra cidade anfitriã dos Jogos Olímpicos.